Neste vídeo, nós vamos fazer um mostrador analógico de temperatura. E para isso, nós vamos usar essa barra gráfica, né, que na verdade nada mais é do que um componente com 10 LEDs, mas eu poderia tranquilamente também substituir por 10 LEDs, sem mudar nada do circuito, basicamente ligando os 10 LEDs. Vamos olhar na tela o circuito, que é baseado no circuito do próprio datasheet. Se você gostar desse nosso circuito ou de um outro circuito que tu tenhas e queiras fazer ele num formato de PCB profissional para poder usar ou em quantidade ou ter um acabamento muito melhor, recomendamos o serviço da JLC PCB, uma das maiores empresas de confecção de PCBs no mundo e por um preço que nem se compara a fazer em casa. Então, uma PCB em duas camadas, 5 unidades por 2 dólares, o que equivale aí a 11, 12 reais, de tamanho 10 por 10. E é muito fácil, né? Faz o desenho no programa que vocês quiserem, nós estamos usando o Fritzing aqui, mas podem usar o programa que vocês quiserem, gerem o arquivo Gerber, e aí basta entrar aqui na opção de 5 peças por 2 dólares, adicionar o arquivo e aí preencher, já vem tudo pré-preenchido, não precisa nem mudar, e salvar no carrinho. E por 2 dólares vocês obtêm uma PCB em casa, na verdade uma não, 5 PCBs em casa, 10 por 10, no tamanho máximo, pode ser um tamanho menor, com 2 camadas. Então vale muito a pena, vale a pena testar, conheçam a JLC PCB e aí vocês têm sempre uma opção para gerar aquele circuito que vocês gostam, que vocês precisam, que vocês queiram ter um bom acabamento. Então, para esse circuito, o principal componente vai ser o LM3914. Ele é muito utilizado para fazer medição de bateria ou utilizado também para fazer VU. E ele é um componente que traz uma graduação através das saídas dele de acordo com a tensão de entrada. E essa tensão que eu vou medir, ela está aqui no pino SIM. Para os nossos testes, eu estou utilizando uma fonte de 12 volts. Poderia usar uma de 5, poderia usar uma de 9, não tem maiores problemas. Talvez o conjunto de resistores tenha que ser alterado. Eu estou usando de 12 volts. Se eu tiver um circuito com maior tensão que essa, eu posso muito bem substituir ele por um LM7812 para fazer uma entrada de 12 volts. Se eu tiver 5 ou 9, eu não preciso fazer nada, porque além dos resistores, eu coloquei dois trimpods. Um de 5K para regular a base, né, o terra dele, a referência dele, vamos dizer assim, que eu ligo no pino 4 e ligo aqui no pino 6. E em cascata eu estou ligando no 7 e 8 também. E eu coloquei também, de onde eu vou fazer a medição, também um outro trimpot de 10K, né, que vai fazer, na verdade, um divisor de tensão com o NTC, que nós já conhecemos também, que é o sensor de temperatura. Então, um sensor de temperatura de 10K, que eu faço um divisor de tensão com esse potenciômetro ou esse trimpot. Então, eu posso fazer, deixar a sensibilidade que eu achar melhor. E com isso, à medida que ele for sentindo mais temperatura, ele vai mudando a relação do divisor de tensão com o trimpot e ele vai mudando a entrada de tensão aqui no pino 5. Mudando essa entrada de tensão, a minha barra aumenta ou diminui. Então vamos ver na mesa, na prática, como ele funciona. Está aqui o circuito, e agora eu tenho ele de uma forma bem simples, está aqui os dois resistores, o trimpot de base, que eu faço a mudança da referência para 5 volts. Se nós medirmos ele aqui, nós vamos ver que ele está marcando 1K, cai pouquinho. Então, se vocês não quiserem usar esse trimpot, vocês podem simplesmente mudar para um resistor de 1K. Se nós medirmos o outro trimpot 10K, também está aproximadamente 1K. Ali 1K e 100, aqui 1K. Então, também neste trimpot, vocês podem substituir por um resistor de 1K e vocês vão ter um resultado muito similar. Como é uma barra analógica, eu nunca vou ter uma precisão muito grande. Basicamente, a ideia é, à medida que for aquecendo, eu vou ter uma marcação de temperatura aqui. Então vou ligar a fonte, 12 volts, e vou ativar a saída.
Ativei a saída e nada acontece. Vejam aqui que cada saída aqui é como se fosse um LED. Então eu ligo lá no positivo, né, na linha, o lado do LED positivo lá na linha vermelha, que é a entrada direta, e o negativo eu ligo aqui nos pinos do CI, a não ser o pino 1 que faz a volta. Aqui no cinza eu tenho a referência e no amarelo eu tenho o divisor de tensão entre o NTC e o meu trim pot, né, que está ligado no negativo. Aqui eu faço um divisor de tensão, a saída do divisor de tensão eu ligo lá no pino 5. Bom, não está acontecendo nada no circuito. Vou tentar aquecer botando a minha mão, vamos ver se funciona. Hoje está um pouco frio aqui. Começou a aquecer já. Vejo que aos poucos ele vai ficando até um pouco mais forte. Mas eu não vou fazer vocês esperarem, até porque eu fiz uma graduação lenta para que ele possa ter uma... Você está no mau contato aqui. Então eu vou usar o meu aquecedor aqui. É pistola de ar quente. Mas também não vou deixar muito tempo para não pegar fogo, né? Não virar um LED, como aconteceu no outro vídeo. Então vamos lá. A pequena ligada, já acendeu, apagou de novo, on de novo. Então, à medida da temperatura, ele deixa mais ou menos. Essa sensibilidade eu posso trocar através tanto da base quanto do trim pot, dos trim pots. E aí está o meu marcador de temperatura analógico, né? Voltou a temperatura ambiente. Se eu achar que está muito, eu posso aqui, ó, uma pequena regulada, ele já muda, ela já deixa um ligado, o 2, então já vou. Se eu quiser deixar um ligado quando está a temperatura ambiente, por exemplo, basta eu regular aqui. Vou voltar aqui para 1K e está funcionando. Então, pessoal, esse era o circuito de hoje. Mas eu vou fazer uma adaptação para melhorar ele. Eu vou unificar ele com aquele outro circuito que nós temos, que é o circuito que tem o cooler acoplado do mesmo jeito, e onde o cooler vai aumentando a graduação da velocidade dele à medida que vai ficando com mais calor. E agora, olhando aqui na tela, eu tenho o mesmo circuito que nós tínhamos, eu só adicionei em paralelo, nesse mesmo divisor de tensão, um lado eu vou para o LM3914, para o outro lado eu adiciono um diodo, estou usando um 4148, e um resistor de 1K, na base de um transistor, para que não haja nenhuma interferência e que eu também não consuma muita corrente. Então o transistor vai fazer a potência e basicamente o divisor de tensão com NTC vai abrindo o gate, abrindo a base dele e aí aumentando a velocidade do cooler, que nós já vimos no outro vídeo. Se eu lembrar, eu boto aí nos links diretos. E tá aí, o cooler ligado. Então é bem simples, vamos fazer isso lá na mesa. Então, como a gente viu, vou pegar o 4148, vou colocar aqui. Coloco o resistor, insere, e aí eu já ligo a base do 31C, estou usando o chip 31C, é no pino 1. Vou deixar aí o desenho para vocês olharem. Procure nunca ver no meu desenho de circuito os pinos corretos, olhem sempre no datasheet ou no pinout do componente, porque nem sempre o Fritzing traz correta a pinagem, a gente nem sempre funciona a troca. A ligação, então o pino 1 é a base, o pino 2 é o coletor, é onde eu ligo, e o pino 3 é o emissor, que eu ligo direto no negativo. E o positivo eu ligo direto no positivo. Então, agora eu vou fazer a mesma coisa, só que eu vou deixar o cooler aqui do lado. Vamos para o teste, vou ligar a saída de energia. Já estou saindo, mas nada gira. Não tem calor suficiente. Vamos tentar aquecer com a mão um pouquinho. Ó, já ligou lá, mas aqui ainda não ligou. Porque eu preciso de um pouquinho mais de energia. Vou botar aqui.
E ele já ligou e já marcou lá. Claro, deu um rápido aquecimento, né? Já está esfriando. O cooler está girando, agora começa a esfriar. E ele vai baixando a velocidade até desligar. Então essa é a lógica. Bom, vocês podem ter outras ideias em cima desse circuito. Era isso. E valeu!